Eu me chamo Felipe Pereira e nessa apresentação vou mostrar a parte do trabalho que tenho desenvolvido na minha pesquisa de mestrado sob a orientação do professor Rezende e do professor Cid. O título da minha apresentação é Quem deve iniciar um boato de modo que ele se espalhe para todo mundo? Essa pergunta está diretamente relacionada com o problema de otimização combinatória que eu tenho atacado em minha pesquisa. Ele se chama Perfect Awareness Problem, ou PAP. Essa é a agenda da minha apresentação e qual que é a ideia por trás do PAP? Imagine que um boato ele consegue ser espalhado para todos os membros de uma determinada rede social, desde que os disseminadores iniciais desse boato sejam escolhidos de maneira adequada. Então, uma pergunta imediata é como encontrar o menor conjunto desses disseminadores iniciais, tais que eles sejam adequados. Tá? Então, suponha que tenhamos uma rede social que pode ser representada por um gráfico como esse que estamos vendo, de modo que cada vértice representa um indivíduo da rede. E cada aresta representa a comunicação entre dois indivíduos. Então, nós podemos discretizar a passagem do tempo relativa ao processo de disseminação do boato através de rodadas. De modo que, em cada rodada, um indivíduo ele assume um estado em relação ao boato que está sendo propagado, né? Ele pode ser ignorante, meramente conhecedor ou disseminador. Então, nós dizemos que um vértice V. Ele é ignorante na rodada tal, se na rodada tal menos um não existiam quaisquer vértices disseminadores em sua vizinhança. V é conhecedor na rodada tal se existia ao menos um vértice disseminador em sua vizinhança, na rodada tal menos um. E V é dito disseminador na rodada tal se na rodada tal menos um existia na vizinhança de V. Uma quantidade de vértices disseminadores maior ou igual a um determinado valor limiar. E esse valor limiar, ele é proveniente de uma função t, tá? Então, no nosso exemplo, cada um dos vértices tem o seu valor limiar representado no seu respectivo círculo ali, ok? Mas essa propagação ela tem que começar de algum lugar, né? Então, denotamos por conjunto semente o conjunto dos vértices que são inicialmente disseminadores. Então, no nosso caso aqui do exemplo, A e B são as nossas sementes, e por conta disso, desde a rodada número 0, A e B são vértices disseminadores. Então vamos ver como é que a propagação funciona no nosso exemplo aqui. Olha só, vamos anotar pela cor branca os vértices ignorantes, amarelo os vértices conhecedores e por verde os vértices disseminadores. Então na rodada 0, os vértices A e B são os únicos disseminadores. Mas é fácil perceber que na rodada 1, os vértices C, D e E se tornarão disseminadores, desculpa, se tornarão conhecedores por influência de A e B. Em particular, o vértice E se tornará disseminador também. Por quê? Porque o seu limiar é igual a 2. E ele possui, na rodada 0, dois disseminadores em sua vizinhança. Então, essa é a configuração na rodada de estados na rodada 1. E a partir daqui a gente percebe facilmente que F se tornará disseminador por influência de E na rodada 2 e G se tornará conhecedor por influência de F na rodada 3. Então veja que ao fim da rodada 3, todos os nossos vértices se tornaram pelo menos conhecedores. Então veja só, nós dizemos que uma propagação ela acaba quando, na transição entre duas rodadas, nenhum novo disseminador surge. Então agora temos tudo o que precisamos para definir nosso problema. Dado uma instância composta por um grafo G e uma função limiar T, o objetivo do PAP é encontrar um conjunto semente de tamanho mínimo, de modo que, ao fim da propagação, todos os vértices tenham se tornado conhecedores. Certo? O que a gente sabe sobre o PAP até agora? Tudo que a gente sabe é proveniente do artigo que propôs o PAP, e sabemos que o problema não pode ser aproximado por esta razão. E esse resultado implica que o PAP é NP difícil, tá? Também temos resultados acerca de limitantes na função objetivo para uma classe de grafos densos denominada grafos de O. Os autores também apresentam um algoritmo exato para o caso em que G é árvore, tá? Esse algoritmo funciona em tempo linear. Mas eles também apresentam uma heurística para o caso em que G é arbitrário, que funciona em E log V. Para testar essa heurística, eles conduziram um conjunto de experimentos com 17 instâncias que são redes sociais reais. Okay? E qual que é a nossa contribuição?
Olha só, nós desenvolvemos técnicas de pré-processamento de instâncias que visam reduzir o tamanho da entrada. Também propusemos a primeira formulação de programação linear inteira para o PAP e três heurísticas baseadas na meta heurística GRASP. A fim de testar essas heurísticas, nós produzimos um conjunto de instâncias de teste e com essas instâncias nós aplicamos um conjunto de experimentos aí bastante extensivo, tá? Então, qual que é a nossa primeira técnica de pré-processamento? Muito simples. Se G dado na entrada possui duas ou mais componentes conexas, então simplesmente resolvemos o problema separadamente para cada uma daquelas instâncias, tá? A segunda técnica ocorre no cenário em que U e V são vizinhos e possuem limiar igual a 1. Isso significa que U se torna disseminador se e somente se V se torna disseminador. Então podemos contrair a aresta UV e representar UV por W com limiar igual a 1, tá? No terceiro caso, nós temos um vértice U em que U possui apenas um vizinho V e este vizinho possui limiar igual a 1. Isso significa que sempre que U se tornar disseminador, V também se torna, devido ao seu limiar, mas sempre que V se tornar disseminador, U também se torna, porque independentemente do limiar de U, esse valor é menor ou igual ao grau de U. Então, V se tornar disseminador implica que V também vai se tornar. Então, nós podemos colapsar o IV em um único vértice W, que representa o IV, com limiar igual a 1 e resolver o problema resultante. Tá? E, a seguir, nós escrevemos a nossa formulação de PLI, né? Então, dado uma entrada do PAP composta por um grafo G e uma função linear T, nós vamos definir aqui um conjunto de variáveis do tipo SVTal, que significam o seguinte: SVTal é igual a 1 se V é um disseminador na rodada tal, ou é zero caso contrário. Então, podemos fazer a leitura da nossa formulação da seguinte maneira: a função objetivo busca minimizar a quantidade de sementes, tá? Sujeito às seguintes restrições. Um vértice, a restrição número 2 diz que um vértice, ele. Uma vez que ele se torna disseminador, ele permanece disseminador até o fim da propagação. A restrição número 3 determina que um vértice não pode se tornar disseminador a menos que ele seja uma semente ou que seu valor limiar tenha sido atingido. A restrição número 4 diz que um vértice obrigatoriamente tem que se tornar disseminador se o seu valor limiar foi atingido. E a restrição número 5 determina que ao fim da propagação, ao fim da N mais unésima rodada, todos os vértices sejam conhecedores, tá? Então, nós usamos essa formulação de PLI para obter soluções ótimas, a fim de comparar os valores ótimos com os valores das soluções obtidas pelas heurísticas. E quais são as nossas heurísticas? São três, todas elas baseadas na meta heurística GRASP, e o GRASP funciona da seguinte forma: a cada iteração, uma solução viável é produzida e a melhor solução dentre aquelas que foram produzidas é retornada ao final do algoritmo. Cada iteração é dividida em duas fases. Na fase de construção, construímos incrementalmente uma solução S, inicialmente vazia, de modo que, ao longo da fase de construção, nós mantemos uma lista de candidatos, CL, que consiste basicamente de elementos que podem ser inseridos na solução S. Mas para cada um desses elementos, nós avaliamos o benefício de inseri-lo em S. E aqueles que possuem os melhores benefícios pertencem, né, a um subconjunto da CL denominado RCL. E, finalmente, uma vez que tenhamos a composição da RCL, nós selecionamos um elemento, em geral, de maneira aleatorizada, para ser inserido em S e repetimos o processo até que S se torne viável. Uma vez que S venha se tornar viável, nós aplicamos uma busca local a partir de S com o objetivo de encontrar alguma solução melhor do que S na região do espaço de soluções em que S está, okay? As nossas heurísticas, elas se diferenciam basicamente na fase de construção, tá? Mas elas têm em comum um mecanismo que simula a propagação ao longo da fase de construção, de modo que toda vez que inserimos um novo elemento na solução parcial S, nós damos continuidade ao processo de propagação, cujo estado
o estado final da solução parcial que tínhamos até então, de uma propagação a partir da solução parcial que tínhamos até então. Então, olha só, a nossa primeira heurística, a GR, ela funciona da seguinte maneira. A CL é composta por todos os vértices que não são disseminadores. Uma vez que, se naquele momento em que eu estou escolhendo um novo vértice para compor a solução S, aquele vértice ele é disseminador no atual estado da propagação, não faz sentido adicioná-lo como semente, porque ele já é disseminador, tá? Então a CL tem essa composição. O benefício de inserir um vértice V da CL em S é calculado pela quantidade de vizinhos de V que se tornarão imediatamente conhecedores pela inserção de V em S, tá? E a RCL é composta pelos elementos que têm os melhores benefícios, mas a gula da composição da RCL é determinada por esse parâmetro alfa. Quanto mais próximo de zero, mais gulosa é a composição da RCL, quanto mais próximo de 1, mais aleatorizada ela é. Então, por fim, nós escolhemos um elemento aleatório da RCL, adicionamos em S e repetimos esse procedimento até que S se torne viável. Essa é a fase de construção da GR. Essa fase de construção pode ser implementada em VDmax mais E, em que Dmax é o grau máximo de G. Tá? A nossa segunda heurística, a fase de construção dela se diferencia da primeira apenas por uma característica. No momento em que selecionamos V da RCL para ser adicionado em S, as chances de V ser selecionado é proporcional ao número de vizinhos de V que se tornarão imediatamente disseminadores se V for escolhido para a composição de S. Tá? Essa é a única diferença. Na heurística GR, a nossa terceira, desculpa, na heurística RG, a nossa terceira heurística, a composição da SL é idêntica às anteriores, o cálculo do benefício também é bastante semelhante. A única diferença é que a RCL ela é idêntica à CL. E nesse caso, o que que nós fazemos? Para as P primeiras iterações da fase de construção, nós escolhemos V da RCL de maneira totalmente aleatória. Nas outras iterações, até que S se torne viável, nós escolhemos o elemento V da RCL de maneira totalmente gulosa. Essa abordagem ela pode ser implementada em V mais E log V, tá? E por fim, o que que a gente tem? A fase de busca local, né? Então a fase de busca local é bastante semelhante entre as heurísticas. Funciona basicamente da seguinte maneira: nós temos uma solução S gerada pela fase de construção, obtemos uma solução S' subconjunto de S e simulamos a propagação a partir de S. O que que acontece? Todos os vértices que estão em S menos S' que se tornarem disseminadores ao longo dessa propagação podem ser removidos de S, eles não precisam ser sementes. Então nós fazemos essa remoção e continuamos a busca local. Então, olha só, nós produzimos um conjunto de 840 instâncias do PAP, tá? Vamos denominar por I esse conjunto dessas instâncias, e para essas 840 instâncias conseguimos encontrar, através de programação linear inteira, usando a nossa formulação, o ótimo de 281 instâncias. Vamos determinar esse subconjunto de instâncias de IOPT, tá? Então, esse aqui é o mapeamento das instâncias para as quais obtivemos o ótimo, tá? Nós executamos cada heurística para cada uma das instâncias que estão em I, e para todas as instâncias que estão em IOPT, especificamente, as nossas três heurísticas quase que alcançaram a totalidade de soluções ótimas para cada um dos elementos de IOPT, né? Para quase todos os elementos de IOPT, cada uma das nossas heurísticas alcançou soluções ótimas, tá? Mas, além disso, conduzimos testes estatísticos para comparar as soluções produzidas pelas heurísticas, comparar a qualidade delas, e chegamos à conclusão de que a GR produziu as melhores soluções, tá? Podemos ver aqui pelo resultado do teste de NIMENI, por exemplo, que a heurística GR foi aquela que obteve o maior ranking dentre as três. Então, olha só, dito que GR é a nossa melhor heurística, nós executamos ela com as 17 instâncias que são redes sociais reais que foram usadas no artigo que propôs o PAP e comparamos os nossos resultados com a heurística daqueles autores. Verificamos que GR produziu soluções de mesmo valor para duas instâncias e para 15 outras delas obteve soluções melhores. Então, respondendo ao nosso problema inicial, a melhor solução conhecida para determinar o conjunto
inicial de disseminadores é a nossa heurística GR, e isso não é um boato. Muito obrigado.